Thank you.
Pai, não quer silêncio que eu não vou fazer discurso. Quero agradecer à Comissão de Regata, quero agradecer aos colonizadores, quero agradecer ao Conselho de Arbitragem Federal, quero agradecer aos pais dos meninos e, por outro, quero agradecer a todos aqueles que nos ajudaram a concretização desta regata. Faltou só o São Tomé, não é? Pronto. Vamos entregar os prémios, temos que ir embora. Bom, vamos para o outro. Otimismo, seu lugar. Martim, não. Martim Seixas. Em segundo lugar, Cristóvão Gonçalves. Thank you.
Oh, oh! Olha a filha aqui, olha a filha. Quero Vasco Rocha e Salvador Taveira, do Clube de Bafo do Fernando Pedia. A música fixa. Primeiro lugar, Rui Ribeiro e Miguel Ferreira, do Clube de Bafo do Pedia. Ora bom, terminámos a terceira prova do apuramento regional da classe Otimiste, Laser 4.7 e 420. A prova correu bem, o primeiro dia fizemos 3 regatas, hoje, por impossibilidade de vento, apenas concretizámos uma regata. No total, efetuámos 4 regatas e pronto, mostrou-se positivo, face ao vento, às condições de tempo. Mas pronto, terminámos e a prova correu. Quero agradecer, e isto é importante no fundo em foco, que é as empresas que nos têm ajudado, nomeadamente a Algarve Sail, a Onda Star, Dolphins Driven e outras tantas. Sem eles não seria possível, obviamente também não esquecendo a Maria de Albufeira, mas isso está implícito, até porque estamos sediados aqui. Mas sem o apoio dessas empresas não teria sido possível a concretização deste evento, já que comporta muita logística e pronto. O pouco apoio que temos, ou nenhum, insistente, poderia até dizer, nós conseguimos ainda assim fazer uma regata desta maneira. É tudo o que tenho para dizer. Obrigado a todos. The skipper of Kandandu and a Mika member, I was very happy to welcome the race committee on the boat. I was very impressed by the organization, and my crew member and me, we passed an excellent journey. Pizza!